Hoje eu vou fazer uma alta magia para separar casal. Sim, é para bagunçar a vida deles mesmo. Separar definitivamente essas duas pessoas. Quer aprender a separar duas pessoas definitivamente e nunca mais fazer com que elas possam voltar? Gente, essas pessoas nem vão chegar perto mais uma da outra. Nem vão conversar. Vão sentir ódio, nojo, rancor, vai ter briga. Tá? Então, vamos lá. Eu peço a você que deixe seu like, tá bom? Coloque aqui embaixo a palavra gratidão. Por quê? Porque você sempre tem que ser grato, tá? Tem que ser grato por tudo nessa vida. E se inscreva no canal para estar participando de todas as nossas orações para abrir o caminho de vocês, tá certo? Vamos lá aprender essa alta magia de separação. Gente, eu vou estar usando, sabe o quê? Farinha, tá? Farinha de mandioca. Ó, vou usar farinha, um pouco de farinha, tá? Porque eu vou fazer um padê. Farinha de aipim, farinha de mandioca, tá? Eu não sei como chama na cidade de vocês. Coloquei um pouco de farinha aqui. Agora eu vou colocar, tá? Pimenta. Gente, aqui é alta magia mesmo, tá? Pimenta, ó. Ai, ó, certo? Vou molhando com cachaça, tá? Vou molhando aí com cachaça, porque aqui eu vou fazer uma bola, é uma bolinha de destruição, tá? E vou fazendo aí para acabar com essas duas pessoas, tá certo? Para fazer. E vou colocando aos poucos, tá, gente? Pra não perder o que eu quero. Até ficar a bolinha, ó. Tá vendo? Até ficar a bolinha desse jeito aqui, ó. Pra eu não perder esse restinho. Chega a tá queimando a pimenta forte. Tem que ser uma pimenta ardida, tá bom? Vou botar mais um pouquinho de cachaça aqui, ó. Cachaça pinga, tá, gente? Tem que ser pinga aqui, ó. Vou juntar novamente, tá? Pra não perder nada da nossa magia, tá bom? Se for ficando seca, você vai adicionando mais cachaça. Tá certo? Ó, vai ficar assim a bolinha. E aí, o que é que você vai fazer agora? Você vai pegar os seus três dedos e você vai enfiar aqui, ó. Vai enfiar aqui. Pra quê? Pra fazer um buraco, tá? Nessa bola, certo? E aí, agora você vai pegar e vai botar o nome das duas pessoas em dois papéis separados. Aqui eu vou botar o nome de um, tá? Da pessoa que eu quero separar. E o nome da outra pessoa, tá? Vamos dizer que é a Jéssica e o João. Quero separar a Jéssica do João, tá bom? Ó, vou amassar o papel, certo? Vou amassar, nada de delicadeza, tá bom, gente? Lembrando, quer participar dos grandes, tá? Rituais, os melhores, que todo mundo quer, tá? Todo mundo quer uma vaguinha. Então, você pode correr, tá? Pode correr aqui, chamar a gente. Pra quê? Pra separar a sua vaga, pra você garantir a sua amarração amorosa, o seu adoçamento, o seu broxamento. Tá bom? E até mesmo a separação. Não é simpatia, é trabalho coletivo e custa R$ 50. Corre que tem pouca vaga. Tá certo? Ó, aqui no buraquinho que eu furei com os três dedos, eu vou enfiar o nome de um e vou enfiar o nome da outra pessoa. E aí, eu vou novamente fechar essa bola, tá? Ah, ressecou. Ressecou. O que é que a gente vem? A gente vem, ó. Molhando um pouco, tá? Com a cachaça, tá certo? Gente, isso daqui é feitiçaria, é macumba, tá? Tá bom? Para destruir, separar duas pessoas mesmo. Acabei, certo? Acabei. O que é que eu vou fazer? Eu vou pegar essa bola, tá? Bolinha da destruição, tá? Bolinha que vai separar dois casais de verdade e rápido. Vou jogar aonde? Vou jogar em um esgoto. Tá? Vou jogar em uma levada. Não tem esgoto, não tem levada.
Você vai jogar, tá, perto de um lixão bem sujo, tá bom? Se for jogar perto de um lixão, para essa bolinha não se desfazer, você bota numa sacolinha e joga lá. Mas se você for jogar em um esgoto, você já joga direto assim, tá? Com a sua mão esquerda, tá bom? E é só esperar. Gente, é separação na certa, tá bom? Na certa. Deixe seu like, beijo, beijo e até a próxima, meus amados.